concurso vai premiar mulheres do campo com experiências de sucesso em sustentabilidade. A gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que tem as informações sobre esse prêmio. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. As 10 iniciativas que tiverem as maiores pontuações vão receber R$ 20 mil cada uma. Quem tem os detalhes para a gente é a Tatal Godinho, secretária de Avaliação de Políticas e Autonomia Econômica das Mulheres. Boa noite. Quem pode concorrer a esse prêmio? Boa noite. Podem concorrer ao prêmio grupos de mulheres que são organizações econômicas produtivas de mulheres do campo e da floresta e que se organizam para produzir economicamente e, com isso, também garantir a sustentabilidade. Os grupos são cooperativas, grupos formais ou informais, associações, desde que sejam formados por mulheres e com este objetivo de produção. Produzem alimentos, uma boa parte da produção de alimentos no cotidiano do Brasil é da agricultura familiar. O objetivo do prêmio é dar destaque a esses grupos que estão no cotidiano auxiliando e contribuindo para a segurança alimentar, para trazer o alimento e uma vida saudável para a vida das pessoas na cidade, né? E que muitas vezes é invisível, porque é um trabalho que não é percebido quando ele chega lá na mesa de cada uma das pessoas, de cada uma das famílias. A ideia é valorizar o trabalho dessas mulheres que trabalham na área rural e que trabalham de maneira sustentável. Exatamente, é valorizar e mostrar que existe um número muito grande de mulheres produzindo, produzindo de forma sustentável, com formas criativas de produção, que estão aumentando a sua independência econômica com essa produção e contribuindo para que os padrões de agricultura no Brasil sejam mais sustentáveis, sejam, portanto, em harmonia com um padrão de desenvolvimento, com um modelo de desenvolvimento que respeita a natureza e que, ao mesmo tempo, contribui economicamente para o desenvolvimento do país. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que as inscrições podem ser feitas até o dia 1º de fevereiro pela internet no endereço www.spm.gov.br. Renata. Obrigada pelas informações ao vivo, Priscila.